Olá, aluno. Vamos continuar com a explicação da nossa classe RoboCode. Logo abaixo do método run, temos alguns outros métodos que são muito importantes. Vejamos. O método onScanNedRobot serve para verificar a existência de robôs no nosso cenário. Ao encontrar algum robô, ele irá efetuar os passos indicados dentro do bloco deste método. Perceba que aqui ele passa um objeto do tipo scannedRobotEvent, com o nome de E. Este objeto passado retorna dados do robô escaneado, como nome, energia, distância e outras informações do robô escaneado. Já o método abaixo, onHitByBullet, é chamado quando o robô é atingido por algum tiro adversário. Perceba que aqui nós temos um objeto do tipo hitByBulletEvent, com o nome de E, sendo passado. Este objeto retorna alguns dados sobre o tiro, como ângulo, força e outros dados. Este outro método aqui embaixo serve para informar ao robô que ele encostou na parede do nosso cenário, ou seja, nas bordas da arena. Perceba que no método onScanNedRobot, ou seja, quando o nosso robô encontrar algum robô inimigo na tela, ele irá chamar o método fire, passando o número 1. O que isso quer dizer? Quando o robô encontrar algum inimigo, ele irá disparar um tiro de potência 1. Estes tiros vão de potência 0.1 a 3. Você não consegue dar um tiro com potência maior do que 3. Porém, devemos ter cuidado ao usar a potência 3, visto que uma das regras do RoboCode determina que cada tiro dado gasta a energia do nosso robô. Ou seja, se demos um tiro com valor 1, ele irá tirar esta quantidade de energia do valor máximo de energia do nosso robô. No método onHitByBullet, perceba que temos o método back. Ou seja, toda vez que o nosso robô for atingido por um tiro inimigo, ele irá retornar, ou seja, andar para trás 10 pixels. No método onHitWall, temos também o método back, passando, porém, 20 como parâmetro. Desta forma, quando o nosso robô encostar em algum dos limites, ou seja, nos muros da nossa arena de batalha, ele irá chamar o método back, fazendo o robô retornar, ou seja, andar para trás 20 pixels. Vamos ver agora o nosso robô em ação. Para que possamos usar o nosso robô na batalha, devemos compilar o mesmo. Para isto, vá no menu Compiler e depois em Compile. Aqui ele está informando que o seu robô foi modificado, ou seja, o código foi alterado. Está perguntando se você deseja salvar. Vamos clicar em sim. Na primeira vez, quando você cria o robô e posteriormente quando você o compila, ele irá criar uma pasta. Nessa janela, ele está informando que essa pasta não existe e pergunta para você se você deseja criá-la. Vamos clicar em sim. Aqui, clique somente em salvar, já que o nome da classe tem que ser o mesmo do nome do arquivo Java. Pronto, seu código foi compilado com sucesso. Clique em OK. Pronto, agora vamos minimizar o nosso editor e criar uma batalha com o nosso robô. Para isto, vá no menu Battle, depois em New. Antes de mais nada, remova todos os robôs, clicando no botão Remove All. Após isto, perceba que nós temos o pacote Vídeo Aula. Clique nele. Após clicar, percebemos que o nosso robô está aqui. Para adicioná-lo à batalha, basta clicar em cima e depois em ADD. Depois, clique em All. Quando clicamos em All, ele mostra todos os robôs que vieram instalados com o RoboCode, mais os robôs criados posteriormente. Perceba que o nosso robô está aqui. Estes robôs são encontrados separadamente nesses pacotes: Sample, SampleX, Sample Entry, Sample Team. Clique em All e escolha o robô Target.
Após isto, clique em ADD. Selecionado o nosso robô e o robô Target, clique em Start Battle. Perceba que os robôs já estão em batalha. Outra regra importante do Robocode é a seguinte. Perceba que o nosso robô começou com 100 de vida, porém, neste momento, ele está com o valor 118 de vida. Isso acontece porque à medida que o robô for atingindo o inimigo, ele ganha pontos de energia. Porém, caso o nosso robô não acerte o inimigo, ele vai perdendo pontos de vida, como já comentamos anteriormente. Vamos reiniciar a batalha. Perceba o tamanho do tiro. Este tiro está com o tamanho 1. Por quê? Quando verificamos a existência de um robô, chamamos o método fire, passando o número 1. Vejamos. Se eu digitar o número 3 e pedir para compilar o meu robô e iniciar uma nova batalha, o tiro irá sair com um tamanho maior. Vejamos. Minimize o editor. Vá em Battle, New. Como os robôs já estão selecionados, clique em Start Battle. Perceba o tamanho do tiro agora. Ele é maior do que a imagem anterior. Ou seja, como configuramos que a potência do tiro deveria ser 3, o tiro sai com um tamanho maior. Vamos colocar um pouco mais de inteligência no nosso robô. Para isto, volte ao editor. Façamos o seguinte. Ele deverá fazer o seguinte. Com as informações passadas neste objeto do tipo Scanned Robot Event, conseguimos pegar a distância, ou seja, a distância que o robô inimigo está do nosso robô. Se essa distância for menor que 200 pixels, façamos o seguinte. Fire passando 3. Com o robô inimigo mais perto do nosso, a chance de acertarmos o robô é bem maior. Desta forma, não devemos tanto nos preocupar com a energia gasta para atirar com o nosso robô. Porém, caso a distância seja maior que 200, ele irá dar um tiro com potência 1. Ou seja, se o nosso robô está mais distante do robô inimigo, as chances de acertar este robô são menores. Assim, é mais inteligente gastarmos menos pontos de energia. Vamos compilar o nosso robô e ver o que acontece. Minimize o editor. Vá em Battle, New, Start Battle. Perceba que a essa distância, que é uma distância maior do que 200 pixels, o nosso robô efetuou um tiro de potência 1. Agora vou mostrar um caso em que o nosso robô está perto do inimigo. Vejamos o tamanho do tiro. Veja que o tiro está com um tamanho maior. Ou seja, como a distância entre o nosso robô e o robô inimigo é menor do que 200 pixels, a chance do tiro acertar o inimigo é bem maior. Desta forma, é mais inteligente usar um tiro mais potente para atingir o inimigo com força total. Voltemos ao editor do Robocode. Vamos agora implementar o seguinte método. Public void on win.
Dentro deste método, iremos fazer um for. Começando de 0 e indo até 29. Dentro deste for, chamaremos os seguintes métodos. Arid, passando 10. E back, passando 10. Para que este método serve? Quando a batalha é vencida pelo nosso robô, ele irá executar este bloco de instruções. Ou seja, o bloco de instruções do nosso método onWin. Veja que aqui eu tenho um for que vai de 0 a 29. Dentro deste for, nós temos os seguintes métodos. Arid, passando 10 pixels, e back, passando 10 pixels. Ou seja, quando o nosso robô ganhar a batalha do inimigo, ele irá ir para frente e para trás rapidamente. Isto é uma forma de caracterizar que o nosso robô ganhou, como se fosse uma comemoração do nosso robô. Vamos compilar o código e ver isso na prática. Vá em Battle, New e Star Battle. Vou aumentar a velocidade da nossa batalha para que possamos ver isso de uma forma mais rápida. Agora vou deixar a batalha mais lenta para que possamos ver a movimentação implementada no método onWin. Perceba a movimentação para frente e para trás do nosso robô após derrotar o inimigo. Veja que ele respeitou a nossa implementação. Este foi o robô desenvolvido na videoaula de hoje. Caso você queira ver o código dos robôs que já vem instalados com o RoboCode, basta ir em File, Open, selecionar algum dos pacotes já instalados juntamente com o RoboCode, que são estes. Neste caso, escolherei Sample. E depois, escolherei o robô, por exemplo, TrackFire. Perceba que aqui temos o código deste robô. Ou seja, a inteligência deste robô. O que faz o robô tomar as atitudes na batalha. Volte ao RoboCode, minimizando o editor. Caso você queira estudar mais sobre o RoboCode, sobre suas classes e seus métodos, clique no menu Help e posteriormente em RoboCode API. Será aberta uma página com todas as classes, pacotes e métodos do RoboCode. Caso você queira mais informações sobre o RoboCode, basta acessar o seguinte site: robocode.sourceforge.net. Esta foi a nossa videoaula de hoje. Até a próxima!